E voltamos com mais Digimon World Next Order. Vamos continuar aqui de onde a gente parou, galera. Vamos olhar o nosso Digimail. O que a gente tinha que fazer? Tem mais humanos por aí, que surpresa. As testemunhas dizem que estão na área da usina elétrica número 2 no sul das Grandes Planícies. Vambora, galera. Vamos lá. Tá de noite, eu provavelmente vou enfrentar uns bichos no caminho. Vou catar essa fruta aqui. Meus personagens estão quase dormindo. Então eu vou fazer essa missão rapidinho. E a gente vai voltar pra cidade. Eu não sei se eu tenho um item de voltar automático, mas não interessa. Simbora, galera. Maluco. Eu tô achando, galera, que nossos Digimons vão digivolver para coisas que a gente não quer de novo. Muito provável que a Cubemon vai virar uma Cubemon prata. Vamos pescar rapidão. Blá, blá, blá. Tutorial de pesca. Blá, blá, blá. Uísca sachê. Blá, blá, blá. Muito provável que a nossa Cubemon... Cala a boca, jogo. Porra. Para de dar tutorial. A Cubemon vai virar uma Cubemon prata, provavelmente. Com um ataque de fogo, por aí. O Agumon da diversidade deve virar um Saber Dramon. Ah, não peguei nada, mano. Vamos de novo. Pescar. Vambora, cacete, que eu quero fazer minha missão. Me dá o peixe, porra. Vai. Peixe. Peixe. Não deu nada, vou embora, tchau. Porra, o jogo não quer me dar peixe. Ah, deixa eu mexer numa parada rapidão aqui, mano. Quem estiver chegando no vídeo, galera, mete aquele like, comenta. Aquele nosso ritual de sempre. Vamos falar pra ela gastar MP com cuidado, coitada. Deixa só o Agumon da diversidade atacar que nem um louco. Vamos lutar com esse Numemon aqui. Deixa eu só ver uma parada. Mapa. Usina elétrica é lá pra frente. Beleza. O Numemon tá nível 2 porque ele é forte. Quer dizer, o Numemon tá vermelho pra gente porque ele é forte. Mas o Digimon Numemon não é tão poderoso assim. Ele é de boa de enfrentar. Ah lá, o Agumon da diversidade dá até um dano decente. E ele toma mais dano corpo a corpo, né? O Numemon também. O foda é que a Renamon não é tão poderosa assim no começo. É um Digimon que eu acho legal pra se ter, mas não é tão poderosa, não. Vambora. Vocês lutaram bem. Deixa eu elogiar vocês. Eu preciso pegar um talento, galera, que eu esqueci de pegar, que é extremamente importante, ó. Vocês que estão jogando, prestem bem atenção. Eu tô com um ponto. Tem um talento de treinador, de sobrevivente, não, de comandante, que eu tenho que pegar, que é ordem de defesa. Isso é extremamente importante. Quando você pega a ordem de defesa, você tem a habilidade de bloquear os ataques dos inimigos. Fazendo isso, você não vai tomar o dano alto dos ataques dos Digimons inimigos. Vamos derrotar esse Numemon aqui. Não tem por que esquipar as batalhas do meio do caminho. Que a gente vai ganhar bastante XPzinha fazendo essas batalhas aqui à noite. E liga, Freeze, à noite. Nossa, os dois juntos, mano. Humilharam o bicho, coitado. Batalhas são uma coisa boa em Digimon, galera. E elas param o tempo. Então, por exemplo, no treinamento... É como se eu estivesse batalhando também. Eu ganho XP. Mas o treinamento faz a hora passar. Treinamento só vale a pena quando você quiser um status muito específico pro seu Digimon. Tipo, tá faltando força. Daí você vai lá e pega treinamento com ele. Fica umas horas lá treinando. Falta, sei lá, 30 de força, 20. Só que o treinamento ele tem um problema. Você não pode errar no treinamento. Se tu errar, ferrou. Errou o status que você quer, já era. Essa é a usina? Essa é a entrada? Usina elétrica número 2, é aqui. Vamos lá. Eu descobri que dá pra afastar a câmera. Olha que interessante. Eu não sabia disso. Parece que tem alguém neste lugar aqui. Ali tem... Aquilo ali é um Quagarumon. Vamos falar com ele. Vamos falar com ele. Quagamon. Estou com tanta fome. Onde estou? Quem é você? Sou Quagamon. Estou procurando comida para comer. Eu adoro de geleia real. Tá no caminho da floresta nas Grandes Planícies. Mas eu me perdi no caminho e não sei onde estou. Por favor, te peço, traga um pouco de geleia real.
Um pouco de geleia real saindo. Beleza, você é um ser humano bom. De geleia real tá no caminho da floresta, nas grandes planícies. Tá bom. Eu vou atrás. Deixa eu pegar esse minério aqui. Sempre peguem os itens, galera. É extremamente importante. Se você estiver jogando esse jogo e assistindo a série. O que eu acho difícil, pois o YouTube, ele me impossibilita de passar de 20 views. O YouTube falou, seu canal não vai pegar view. Aí eu falei, tá bom. Vamos ler aqui a subpasta. Por favor, me ajude. Beleza. Então, na estrada da floresta, a gente pega a digileia dele. Digileia real. Eu acho que ele é bem forte. Opa. Os caras querem comer aqui. Itens. Eu tenho um carnão pra dar pro personagem. Toma. Toma, come aí. O peso dele aumentou em 3. Eu quero aumentar o peso dele mais. Porque se eu aumentar mais o peso dele... Fruta acre, possui um sabor parecido com ovo. Ela gosta de nós, né? A minha Renamon. É a fruta favorita dela. Beleza, o parceiro gostou da fruta. Toma cogumelo aqui. Pronto, pra compensar, toma um digimelo aí. Ih, reduziu o peso dela um pouquinho. Tem problema não. Olha, seres humanos, galera. Himari, veja. Veja, um humano. Uau, Rika. Não chegue muito perto. Eu te disse, não sei o que tá acontecendo por aqui, então precisamos ter cuidado. Mas essa pessoa parece legal. Esses são os tipos mais perigosos de pessoa. Não é normal e provavelmente nada sincero. Que ofensa. O que é isso? Um humano? Ei, Himari. Kouta mudou completamente também, sabe? Talvez esteja tudo bem, então. Mesmo na presença de uma linda garota como eu, ele não se transformou em um lobo mau gigante ou coisa do tipo, sabia? Ele também cuidou do Pabumon e Yuramon. Kouta é uma pessoa boa de verdade. Do que vocês estão falando? Nada de importante. Estamos discutindo se essa pessoa é ou não um lobo mau gigante. Enfim, pelo menos não diga seu nome. Ô, louco. Antes de perguntar o nome de alguém, não seria educado falar o seu? Yukimura, você é sempre tão formal. Você disse exatamente a mesma coisa quando nos encontramos pela primeira vez. Chamam-se bons modos. Não preciso nem falar. Bem, acho que preciso aprender com você. Mostre-nos como se faz. Ok, meu nome é Yukimura. Esse é meu parceiro Kouta. Eu sou Kouta Hirose. Prazer em te conhecer. Sou Rika, parceira da Himari. Eu sou Himari Ofuchi. Beleza. Entendi, Takuto é um bom nome. Takuto, já ouvi esse nome em algum lugar. Kouta, você tem algo pra comer? Nossa, o bichinho querendo comer. Apenas 2 digimelos. Quero ir mais longe, mas tem um Digimon agressivo no caminho. Não há muito para um Digimon comer por aqui. Nós nem sabemos como voltar para o nosso próprio mundo. Ah, é, Takuto. Como você veio parar aqui? Takuto explicou a situação inteira. Beleza. Você não pode voltar para o mundo real nem mesmo de Floatia? Bem, se você ainda está aqui, não deve haver nenhuma maneira de voltar, certo? O problema poderia ser os ataques do Maquinedramon. Esse mundo está em apuros. Não graças a você, Kouta. Mas uma coisa de cada vez. O que faremos com relação a isso? Bem, vamos ver se conseguimos chegar até Floatia. Também podemos levar esse Digimon, certo? Então... então, basta levar geral pra casa, né? É, Himari. Que bom que nos encontramos, mas é muito estranho que alguém tenha 2 parceiros de Digimon. Bem estranhos. Obrigado novamente. É um grande alívio ter outros humanos além de Himari e eu. Ok. Encontramos amigos humanos. Olha que legal. Pega aqui. Limão condutor. Esse... olha, limãozão, mano. Vamos pegar líquido. Digiácido. Vamos pegar bastante material que a gente provavelmente vai precisar, hein?
Toda vez que vocês virem material no mapa e peguem, porque é random. Então, a gente com certeza vai precisar. E o nosso Kuagaramon precisa de item, né? Eu acho que é uma boa evoluir antes de ajudar ele, na moral. Porque eu tô pressentindo que a gente vai brigar com ele. Madeira branca. E eu tenho o intuito de evoluir nesse vídeo aqui, galera. Eu tenho o intuito de pegar... Ah, não posso mais carregar material, droga. Peguei tudo que tinha que pegar. Simbora, mano. Let's go. Eu acho que eu vou ficar fazendo umas batalhas aqui, mano. Eu descobri um spot maneirinho de farmar XP, galera. Vou mostrar pra vocês aqui. Não dá pra fazer agora o spot. Porque eu tô sem o botão de defesa, galera. Se eu conseguir pegar o botão de defesa, eu consigo fazer o spot que eu descobri recentemente. Dando uma pesquisadinha. Se eu conseguir upar um nível e pegar a defesa... Elogio os dois, lutaram bem. Vocês lutaram bem, meus amigos. Tá, vamos lá. Tomador. Eu tô quase upando, cara. Eu tô sem... Eu vou voltar, vai. Eu vou voltar pra cidade. Provavelmente a gente vai evoluir no dia seguinte. Aí eu vou ter um Saber Dramon e uma Kyuubi pra poder... Pra poder lutar. Bora. Toma. Aqui a Renamon tá forte, mano. A Renamon tá dando umas bicudas na cabeça do inimigo que tá matando ele. Maçã alegre pra deixar o bichinho feliz. Eu acho que a gente vai conseguir evoluir eles assim que o dia passar. Ou provavelmente... quando a gente já tiver no finalzinho do vídeo, galera. Pera aí, o Agumon da diversidade tá sem MP. Aí, enchi. Tum! Tomou porrada ainda. Toma! O ideal seria eu grindar nesse mapa aqui. Até os nossos Digimons lutarem com inimigos com nome branco, né? No que o nome dos inimigos estiver branco, a gente já poderia vazar. Mas tá tudo tão fácil aqui. Vamos voltar lago... Lago. Só eu vi o lago e falei, vamos voltar lago. Vamos voltar logo lá no velho, no Digimon, e falar com ele. Deixa eu pegar um peixe nessa merda aqui, que eu não vou embora sem pegar peixe, galera. Se fuder, mano. Me dá logo um peixe, cara. Peixe! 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 Consegui. Uma digilápia. GG. Vou vender. Peixe dá um dinheirinho bom, galera. Pra quem não tá ligado, dá 100, 150. Às vezes o peixe dá 150. Eita, cocô. Cara, já estamos perto da cidade. Já vamos cagar em casa logo. Tipo quando sai com a mãe, tá ligado? As crianças saem com a mãe e a criança quer cagar. Aguenta, filho, já estamos quase em casa já. Ai, mano, eu adoro isso. Ah, acabei de me lembrar. Takuto é aquele nome que você nos disse. O quê? Você não ouviu pela primeira vez? Você não se lembra de nada, Kouta? Eu deveria conhecer essa pessoa ou algo do tipo? Você se lembra do torneio nacional de monstros digitais quando estávamos no quinto ano? Claro, ficamos apenas entre os quatro primeiros, mas ainda assim foi um dos melhores momentos da minha vida. Meu também, ambos perdemos as semifinais, mas a pessoa que chegou até as finais... O quê? Foi o Takuto? Kouta estava tão nervoso. Não acho que você se lembraria de você. Não acho que ele se lembraria de você, Takuto. Ah, Himari tinha acabado de entrar no ensino médio. Então ela provavelmente também não te conheceria. Enfim, onde é a casa do Digimon? Beleza, eu preciso cagar, mano. Meus Digimons precisam cagar, galera.
Meu Digimon precisa cagar. Eles precisam cagar. Ah, peguei nível 5, galera. Agora sim. Agora eu tenho, eu vou poder pegar o botão de defesa pra gente grindar bonitão. Aí, meus Digimons cagaram. Os Digimons de vocês também cagam. Os Digimons cagam. Vamos lá, domador. Aqui, mano. Ordem de defesa. É isso, galera. É o mais importante do combate pra você pegar. É ordem de defesa. Outro talento de sobrevivente também, ó. É esse aqui de recuperar ponto de saúde quando caminha. Isso aqui é bom demais. Você vai caminhando, você recupera a vida. Vamos pro Digimon. Entendo. Dos quatro participantes mais fortes do mesmo torneio, três foram puxados misteriosamente para dentro do Digimundo. Sinto que isso pode ser mais do que apenas uma coincidência. Este Digivice foi um prêmio para os vice-campeões nas semifinais. Deve ser isso que nos trouxe até aqui. Isso significa que os outros semifinalistas também estão aqui? Talvez, ou talvez eles não tenham usado seu Digivice ainda. Só podemos supor. Digivice que só vocês carregam. Se já não estivéssemos com tantos problemas, eu gostaria de investigar esses dispositivos. Ih, eu pulei sem querer, mano. Se pudéssemos fazer algo com Máquina Dramon, você nos ajudaria a voltar para o mundo real? Sim, já prometi pro Takuto. Então vocês também terão nossa ajuda. Faremos o que for possível para ajudar, caso tenha alguma maneira de voltar para o mundo real. Então, o que devemos fazer? Então, peraí, se não tiver como voltar, menino não ajudaria, não? Que menino escrota. Takuto tem trazido os moradores de volta para Float e ajudando muito na sua recuperação. Ainda tem a ameaça do Digimon violento. Talvez vocês possam atuar como guarda-costas. Guarda-costas? Isso parece ser muito legal. Deixa com a gente. Pelo menos vocês parecem estar motivados. Enfim, tenho construído um dispositivo que será capaz de detectar a presença de um Máquina Dramon. Vai levar um tempinho para eu finalizar, se for apenas eu trabalhando nisso. É por isso que espero conseguir a cooperação do homem mais sábio deste mundo. Takuto poderia ir ao vulcão lógico encontrar Talmon? Ele pode ser um pouco resistente. Então, esse pode ser um pedido difícil, mas estou contando com você. GG, galera. Didi, só que eu tenho interesse em uma coisa aqui. Cadê? Deixa eu ver o Digimail. Vulcão. Blá, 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 meio caminho. Fica ao sul da tempestade de ruídos, perto do deserto de servidores a oeste das Grandes Plains. Deixa a cidade, vá para oeste, sul e sul. Vai ser uma longa jornada. Tá, é o seguinte. É o seguinte, galera. A gente tá quase upando. Meus Digimons estão quase dormindo, galera. Blá, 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 blá. Peguei aqui umas informações. Meus Digimons estão quase dormindo. Ó, recebi mais uma mensagem no Digimail. Você aí, sim, você. Rina. Você aí. Vem um minutinho aqui. Grandes Planícies, entrada da caverna? Ou algo assim. Tem um pedido urgente. Sério. O que você quer dizer com estranho? Não é nada estranho. Do treinador mais lindo de todos. O quê? O quê, maluco? O que que é isso? Tá, vamos lá. Vamos botar esses aqui pra treinar até eles ficarem com sono. Qual que seria o certo? Velocidade ou sabedoria? Vamos pegar sabedoria. A gente não vai conseguir pegar a Kyubi. A gente vai acabar ficando com outra forma. Ah, eles estão com sono, galera. Já é meia-noite. Eles vão evoluir enquanto dormem. Vai passar o dia, eles vão evoluir. Aê, evoluiu, mano. Vai virar um Saber Dramon, provavelmente. Oh! Virou. Nossa, por um segundo eu pensei que ia virar outra coisa. É, eu meio que sabia que ia virar um Saber Dramon. O que não é ruim, tá? Saber Dramon não é tão ruim, não. É um Digimon early game, né? Você não consegue pegar todos os Digimons que você quer, não. Você pega os Digimons early game. Aê, viramos a Kyubi prata, pelo menos, né? Kyubimon prata. Os dois são ok, eu diria, tá?
Eu não reclamo das coisas que a gente ganha, não. Tão com fome? Não tão com fome, não? Vambora, é cedo. Eles estão satisfeitos com a nova forma deles. Vamos elogiar, mano. GG. Vamos pegar um banheiro móvel com o Numemon aqui. Vamos pegar as comidas que a gente precisa pra gente sair. Vambora. Carne. A Palmon é tão bonitinha, né? Tem esse cabelinho dela. Vamos lá. Loja de itens aqui do bicho aqui. Eu acho que Digimelo a gente nunca come, né? Vou jogar tudo fora. Digimelo verde fica, não sei se eu vou usar. A grama vai embora também. Vamos vender a Digilápia, acabou. Tamo com 2.000 de dinheiro, mano. Me vende aí, ô Tentomon. Me vende umas paradas boas aí. Disco de MP. Pronto, vida. Piloto automático, GG. Vamos lá dentro pegar mais itens com o nosso amiguinho aqui, o Coromon. Obrigado, Coromon. Simbora. Nós evoluímos para aquilo que a gente briga, né? Enquanto a gente tá jogando. Ninguém evolui randomicamente. Ah, o Saber Dramon é carne. Cubimon ainda precisa de nozes. Beleza. Aqui o Bimon ainda gosta de nozes. Maravilha. Então a comida que o Digimon gosta é pra sempre. Eu acho que eu já tinha visto isso em algum lugar. Deixa eu fazer um negócio rapidão, jogo. Que o jogo tá me incomodando, mano. Aumenta um pouquinho a música. Que tipo... Eu abaixei pra grindar, galera. No outro save eu esqueci de aumentar. Então, é o seguinte, galera. Lembram que eu falei que eu ia grindar neste vídeo aqui? A gente vai grindar um pouquinho. Vamos grindar juntinhos um pouquinho nesse vídeo aqui? Eu vou mostrar pra vocês o melhor spot early game pra grindar. Cadê o bicho, mano? Entrou na terra ali, ó. O melhor spot early game está bem aqui, galera. Estamos chegando. Ó, o Goblimon. Tá fugindo a gente. Ah, sai fora, Goblimon. Estamos chegando, galera. Não vou nem pegar material, porque eu não tô com vontade, não. Vambora. Aqui na caverna é o seguinte. É o seguinte, galera. Nossa, olha o tamanho daquele Numemon. Aqui nesse lugar aqui tem esse Goblimon nível 8. Nossa, mas ele tá nível 8, Mezenga. Meu Deus, você vai perder. Calma, calma, jovem. Calma. Vambora. Começa o combate com o desgraçado. Quando ele vai usar a habilidade de ataque dele... Quando ele for usar a habilidade de ataque dele, a gente defende. Com o botão que a gente ganhou de defesa. Não é difícil. Ó. Tá vendo? Pum! Não deu dano na gente. Maravilha. O botão de defesa faz com que a gente não morra. Não tome, sei lá, 1k de dano e morra, tá ligado? De novo. Toma, bicho. Quase que o Saber Dramon tomou porrada por estar perto. Toma. Ah, ele bateu na gente, mas não tem problema, não. Vamos usar um especial aqui, galera. Finalizar ele. Como ele é nível 8, o ideal é usar um especialzão pra finalizar. Olha que foda. Pum. Morreu. Olha o quanto de XP. 20 de força, 74 de vida, 90 de vida. É isso, mano. Este é o grinding. Agora a gente corre do Gabumon negro que vai atacar a gente. A gente volta. Sai da caverna. Quer dizer, passa pela caverna. Entra aqui de volta. E faz a luta de novo, galera. Eu vou fazer mais uma vez. Daí eu vou dar uma grindada básica aqui, né? E eu depois vou skipar o vídeo, beleza? Pro momento que a gente precisa ir até o deserto. Vem, bicho. Defende pra não morrer. A defesa é só pra não morrer. Porque apanhar, a gente apanha pra ele normal. Ele dá dano, ele, tá? Ele não é fraco. O ideal é só não morrer. Chance.
Vamos usar aqui um ataque forte no próximo... Próxima ordem que a gente liberar. Pronto, finalizei, galera. Mata ele, Saberdramon. Toma! Todos os meus Digimons dão esses ataques. Olha que maneiro. Olha o XP, mano. Ah. Agora a gente corre pra não morrer. Corre, corre. Bom, é o seguinte. Como eu prometi pra vocês, eu vou esquipar, tá? Pra quando a gente tiver um pouquinho mais forte. Quando aqueles inimigos lá fora tiverem brancos ao invés de vermelho, beleza? Então, é isso. Vejo vocês daqui a pouco. Aí, galera, voltamos. Eu dei uma farmada. Eu não diria que a gente ficou muito poderoso, mas eu diria que a gente conseguiu uma coisa interessante aqui com o Saberdramon. Habilidade de ataque. A gente conseguiu uma habilidade muito poderosa. Tão poderosa que a gente nem consegue usar. Pesadelo. A gente conseguiu derrotando um Gabumon negro. É uma habilidade maneira. A gente vai usar mais pra frente. Ela deixa o inimigo com raiva. Ela custa 1101 de PM. Não dá nem pra usar. Mas enfim, conseguimos farmar um pouquinho, galera. Conseguimos farmar um pouquinho. E é isso. Vamos voltar, vamos lá pra missão que o velho deu pra gente. Vamos lá pro deserto agora. Na verdade, não. A gente tem que ajudar o Kuagaramon, né? Kuagaramon com água na mão. O Kuagaramon pediu pra gente ir pra floresta. Pegar uma espécie de mel, geleia real que ele queria, né? Então vamos lá. Vamos pegar a geleia real. Vamos pescar aqui, mano. Vamos pescar nessa merda aqui. Pegar um peixinho pra gente vender. Vai, peixe, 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 peixe. Peixe, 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 peixe. Maravilha. Digicarpa. Digicarpa é caro, hein? Acredito eu. Vamos lá, vamos dar a comida favorita da nossa... Da nossa Digimonha. Que é fruta ensolarada. Ela gosta dessas comidas de nós, né? Então... Ela tá com muito menos fome. Vamos dar um pedaço de carne pro Saberdramon. Toma. Ué, ele não gosta de... Ele gosta da carne normal, né? Toma. Ah, lá, encheu tudo a amizade dele, desgraçado. Tá satisfeito? Beleza. Vamos dar uma frutinha pra ela aqui. Pronto. Come aí. Quanto mais eu dou essas... Filha da puta, tá com fome ainda. Quanto mais eu dou essas comidas que o Digimon, ele gosta, eu deixo ele... muito amigo. Porém, ele perde disciplina, galera. Então, quando vocês estiverem alimentando seus escravos, seus Digimons, lembrem-se que eles podem perder disciplina, né? Às vezes, você precisa de um nível de disciplina alto com o Digimon pra você evoluir pra algum Digimon. Se você der a comida que ele quer, ele vai virar amiguinho, vai ficar muito mal acostumado. Eita porra. Vamos derrotar essa Aruramon aqui? Será que ela dá habilidade de natureza pra gente? Acho que não dá, não. Nossa, muito fraquinha, coitada. Já foi! Coitada, velho. Ah, meu Deus. Não deu nada pra gente, não. Onde é que tá a tal da geleia real que a gente tem que pegar? Aqui. Tá bem aqui, mano. Vamos pegar ela. Vamos lá. Pegamos a Digilé. Vamos voltar agora? Aruralmon, tadinha. Não deu nada pra gente. Ih, ficou de tarde. Será que vai ter bicho no caminho pra gente chegar no Kuagaramon? Será? Será, galera? Vambora. Lembrando que as grandes planícies à noite tem Numemons. E os Numemons devem estar brancos pra gente agora, galera. Oh, tá branco. Eu tô mais forte do que os Numemons. Lembra que eu disse que ia grindar até os inimigos de nome vermelho ficarem brancos?
Conseguimos. Vamos ignorar esse... Droga. Vamos ter que lutar com ele, desgraçado. Não vou pular não, mano. Esse episódio tá tão legal. Morreu. E morreu. Pai, no céu tem cocô. E morreu. No Memon come cocô, galera. No Memons comem cocô. Simbora. É pra cá, não é? Ih, mano. Não, vim pro lugar errado. Que idiota que eu sou. Vambora. Não é pra cá, não. É pro outro. Sai, no Memon. Vai embora. Vai. Go away, no Memon. Go away, desgraçado. Vamos derrotar ele. Vamos acabar com ele. O no Memon é louco, né? Tipo, a gente tá muito nível alto. Ele não devia estar desafiando a gente. Vem, filha da puta. Foi derrotado. Não sobrou nada, tadinho. Vambora. Let's go, let's go. Let's go ajudar o nosso amigo inseto. E depois ir para o deserto. Ah, tá cheio de inimigo no caminho, galera. No Memons nível 6. Caramba. Vou passar longe deles. No cantinho do mapa. Na berola. Do mapito. Em Leberolita. Em Laberolita del mapa. Nossa, tem um grandão ali, hein? Vocês estão vendo? Maluco, que bicho é esse aqui? Maluco! Vamos falar com ele? Fugamon, eletricidade, me dê eletricidade! Acho que me empolguei demais. Sou Fugamon, nada de carne e vegetais. Prefiro eletricidade. É por isso que vim para essa usina, mas é tão segura que não consigo obter nenhuma eletricidade. Acho que vou ter que procurar outra usina. Tchau. Ué? Ué? Porra, Fugamon. Tem um limão aqui, ó. Por que que você foi embora, Fugamon? Tinha um limão aqui. Ele gosta de eletricidade, mano. Eu ia passar despercebido se eu fosse direto no Kuagaramon ali. Eu ia acabar não falando com esse Fugamon. Tadinho. Ih, anoiteceu. Você trouxe de geleia real? Estou com tanta fome, entregue. Toma. Que delícia, minha comida preferida. Agora estou cheio. Ah, o que estou fazendo aqui? Onde estou? Pensar me deixar com fome? Pensar me deixa com fome? Quero comer de geleia real. Onde tem geleia real? Vamos procurar. Maluco, se juntou à cidade. Se juntou à cidade. Pensei que a gente ia ter que brigar com ele, tadinho. Ele queria de geleia dele. Bom, vambora. Let's go. Sai no Memon. Sai no Memon. Me deixa... Eu não vou lutar... Cara, aquilo era uma armadilha, galera. Tem tantos Numemons no mesmo lugar que se a gente lutar, a gente vai morrer. Isso é com certeza uma armadilha. Vambora. Vamos ir embora daqui, papai. Agora é o seguinte. Toda vez que a gente recruta alguém, a gente tem que ir pra cidade, não é? Então vamos lá pra cidade. Xiu! Aí, chegamos. Você voltou, Takuto? Tenho boas notícias. Kuagamon voltou para Floatia. Gosta de passar tempo na sala de treinamento à noite. Me pergunto o que ele fará por nós. A prosperidade da cidade agora está em 8. Legal. E eu ganhei um nível. Olha que maneiro. Vamos vir aqui em Domador. Ganhamos um nível, galera. Tá. Pegador de item. Reforço de humor. Digievolução de longa vida. Reforça a herança que a gente recebe. Capacidade de carregar item fica mais alta. Cara, tô em dúvida aqui, galera. O que que eu pego? Ah, olha só. Reforça treinamento de PS de vigor. Isso aqui parece ser útil, né? Mas vamos ver outras coisas aqui. Sobrevivente. Cara, eu acho que isso aqui é melhor. Caminhante. Recupera PS lentamente enquanto se move. Vamos pegar isso aqui, que a gente nunca sai de uma luta totalmente ferrado, né? Vamos vir aqui no ginásio, que o Kuagaramon tá aqui. Olha ele aqui. Kuagamon, agora eu moro aqui. Eu cavo buracos e durmo durante o dia. A noite é meu período. Como é isso? Vai ajudar com seu treinamento.
Você obteve um rabanete de pássaro Sakura. Beleza, obrigado. Mas eu vou treinar não, irmão. Eu vou lá pro deserto. Se bem que tá à noite, né? Que se dane. Bom, vejo vocês lá no deserto. Aí, chegamos aqui, cara. Tá de noite, né? Não sei se vai ser diferença esse deserto. Vai ter diferença. Ah, aquele Togemon idiota. Apesar do meu movimento especial ser tão legal e forte, nunca voltarei lá. Hã? O que é isso? Você é um ser humano? O que você tá fazendo num lugar destes? Oh, entendi. É sua primeira vez aqui. Tamo aqui, maluco. Esse é o deserto de servidores, um lugar que ficou sem vegetação após o calor intenso dos servidores antigos ter acabado com todas as plantas. Maluco, é o Rio de Janeiro. Calor intenso. Olha os servidores. Os computers, sobrinho, os computers. A velha sala de descanso chamada de Oasis tem uma máquina e um banheiro. Ouvi dizer que lá tem uma torre de servidores novinhos. Vá para o oeste para alcançar as terras devastadas de Oguino. No sul temos outra área chamada de Vulcão Lógico. É para onde eu tenho que ir. Mas cuidado, os Digimons lá são mais fortes do que os que você vai enfrentar nas grandes planícies. Beleza. O que, que tem para fazer aqui? Ah, aquele Togemon idiota. Blá, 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 blá. Ah, ele vai falar a mesma coisa, caralho. Não tem como pular, não. Ah, meu Deus do céu. Aí, parece que os inimigos aqui não são tão poderosos. Ainda bem que a gente tem um botão de defesa aqui, né? Ainda bem que a gente tem um botãozinho de defesa aqui. Boa, defendi. Esse inimigo é de quê? Qual é o elemento dele? Não parece ser muito poderoso. Vamos elogiar, vamos explorar esse deserto, galera. Oi. Só tem Gotsumon pra gente lutar aqui. Acho que eu vou alimentar os dois com carne, né? Dá um pouco mais de disciplina pros dois. Pronto, a carne deixa eles totalmente satisfeitos. Deixa eu ver o mapa rapidão, mano. Uai. O deserto é assim? É redondo? O deserto é redondinho? Ah lá, mano. O deserto é redondo, galera. O deserto meio que não tem uns caminhozinhos. Vamos dar uma olhada. Defendeu! Os inimigos também estão defendendo os ataques. Desgraçado. Defendi também, cuzão. Defendi de novo. Vem, vem brincar, otário. Vai tomar a finalização. Ah, acho que é aqui, mano. É aqui, galera. Mas eu queria encontrar o tal do Oasis com a Togemon. Vamos vir pra cá. Acho que esse tal de Oasis fica aqui. Pera, é aqui? Ih, maluco, eu tô num lugar diferente. Em um lugar diferente. Vamos ver o mapa. Ah, aqui é pro vulcão lógico. Olha, o vulcão é muito difícil. Eu não vou no vulcão ainda, tá? O vulcão é muito pesado. A gente vai apanhar pros bichos de lá. Vai tomar uma surra.
Primeiro vamos dar uma olhada desse lado aqui. Depois eu vou no vulcão. E dormir é importante também. Daqui a pouco a gente tem que dormir. O limite dos meus Digimons de dormir tá alto. Se eu não me engano, eles dormem mais tarde. Ó, Chamamon. Ué, mas eles são fracos, esses Chamamons. O nome deles tá branco. Ó, tem um balão ali, galera. In the desert with a horse no name. Iniciamos o combate só com um Chamamon. Vamos derrotar ele. Ele é diferente. Ele tá nível 8, mas ele usa ataques diferentes, provável. Beleza, eu defendi. Ninguém apanhou. Vai, maluco, ataca. Toma fogo. Defende você que tá perto. Pronto, aí sim, hein. Fogo da raposa, acabou. Ele é fraquinho, mano, coitado. Não precisava nem usar um especial nele. Morreu. Nossa, não dá nem XP, mano. O lugar é muito... O lugar é muito ruim, cara. Não dá XP esse lugar aqui. Ah lá, a Togemon lá. A amiga do... Sai, sai, Chamamon. Ai, quase que a gente caiu na porrada. O lugar é nível baixo, mano. Vamos lá. Pimon, onde você está? O Vimon aprendeu um movimento novo, mas ainda tem muitas falhas, então está incompleto. Falta alguma coisa. Quero que o Vimon fique mais forte, então disse, tem algo faltando, sabe? Aí ele ficou com raiva e saiu correndo. Talvez eu tenha sido duro demais. Vimon ficou mais forte, mas ainda é uma criança. Tô preocupado. Devo procurar Vimon? Sério, posso contar com você? Então, por favor, é com você. Você tem que trazer o Vimon de volta. Meu Deus. Tá bom, os dois querem cagar aqui, mano, meus Digimon. Tá bom. Vai, foguetão, foguetão, vai, foguetão. Faz um foguetão aí. Isso, pronto. Cara, essa mecânica de Digimon cagar é simplesmente sensacional, porque são coisas que uma criança imaginaria, né? Vimon é tão descuidado, acho que Vimon deve estar blá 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 blá. Vamos atrás do Vimon. Vamos lá, galera. Vamos salvar o Vimonzinho, coitado. Deixou a Togemon preocupada. Preocupado. Nossa, os xamãs estão nível 8 e vermelhos agora. Quer dizer, eles já estavam nível 8, né? Mas eles estão vermelhos agora. Vai. Ataca, xamã. Deixa eu encher o MP dela. Ele, Renamon, não sei se é homem ou mulher até hoje, velho. Me perdoem, galera. Combei o ataque nele. Ele ficou paralisado. Se ferrou. Toma. Nossa. Ninguém tomou dano. Ficou paralisado. Vou deixar matar ele na porrada normal. Vai, acaba com ele. Esse bicho tava bugado, aparentemente, porque o nome dele não tava vermelho. Cara, se os inimigos aqui são nível 8, talvez os inimigos do vulcão sejam nível 10, não sei. Tô chutando aqui, galera. Tô dando um chutão assim bem, sabe? São 11h33, a gente tem que dormir daqui a pouco com os Digimons. Nossos Digimons dormem tarde, hein? Nossos Digimons são desobedientes. Ah, tá de noite agora, né? Agora que eu me liguei, como tá de noite, o nível do Digimon sobe, né? Gotsumon nível 4, Gotsumon nível 6. Vamos falar com o Vimon aqui. Vimon, você tem que voltar, mano. Togemon tá preocupado contigo. Volta lá, Vimon. Ouça, aquele Togemon é horrível. Togemon tirou sarro do meu movimento especial. Que cara de pau dizer que tem algo faltando no meu movimento especial. Minha cabeçada do Vimon é perfeita. Que coisa... Nossa, uma cabeçada. Vimon, você é idiota. Que coisa horrível de se dizer, não é?
Togemon disse que você... Deixa... Togemon disse que você devia voltar. O quê? Ele disse isso? Você fala sobre o que o Togemon disse. Quero que o Vimon fique mais forte. O Togemon disse isso? Mas eu fiquei com raiva e fui embora. Não posso voltar assim. É bem sem graça. Me dê um tempo. Vou retornar depois que ficar mais forte. Mesmo assim, como vou fazer isso? Vou te enfrentar. Você precisa de um parceiro de treino. Vambora. Certo, vamos nessa, rival. Beleza, luta comigo, Vimon. Já vou começar recuperando o MP aqui da outra aqui. Ele tá nível 5. Vamos lá, vamos ajudar o Vimon na base da porrada. Eu me de... Nossa, ele não dá dano. Ele não dá dano. Ele já ficou sem MP, galera. Adeus, Vimon, cauda de raposa. Fogo de cauda de raposa. Pum. Aê, vai voltar agora. Ah, que dor, parece que esse movimento realmente não tá pronto. Ele deu uma cabeçada na gente e se fudeu. Mas graças a você, sei como melhorar. Valeu, você e eu agora somos amigos mesmo, certo? Vou voltar pra cidade e treinar mais um pouco. Conte para Togemon, pode ser? Vimon se juntou à cidade. Caramba, galera. Muito foda. Vamos contar pra ela pra encerrar a missão? Putz, a gente tem que dormir aqui no deserto. Será que é uma boa ideia? Deitar no chão do deserto à noite. O deserto é frio à noite, galera. Pessoal que não manja geografia aí, ó. Recuperamos bastante ponto aqui. Vamos lá. Come aí suas nozes. Tá satisfeita, desgraçada? Não tá satisfeita ainda. Tá, come tua carne aí pra tu ficar tranquilo. E eu vou finalizar... Dando ca... Eu vou dar nozes pra ela, vai. Toma aí, fruta com gosto de ovo. Pronto. Ah, o outro tá com fome ainda, mano. Pera aí. Toma um pedaço de carne aí, cuzão. Maluco, tá todo mundo com fome, cara. Meus bichos, eles comem muito. Totalmente satisfeito. Toma carne aí, ó. E vê se para de comer, porra. Chega. Bom, vamos lá avisar pra Togemon que o Vimon é nosso amiguinho agora. Ai, eu vou voltar. Eu não vou editar nada não, galera. Eu acho que o deserto de dia é diferente, né? Vão ter outros inimigos pra gente enfrentar, provavelmente. Probably. É pra cá? É pra cá. Até a musiquinha é diferente. Ah lá, é diferente. Não tem os chamamons aqui. Tem os Gotsumons nível 6. Vambora. Vimon, onde você está? Encontrei o Vimon. Oh, valeu, entendi. O Vimon disse que estava na hora de treinar mais. Mas mesmo com o Vimon sendo meio novato, você ganhou. Você tem talento. Quero ver pessoalmente. Vamos. Meu Deus! Tá bom. Vambora! Caramba! Vamos ter que brigar com ela. Com ele, foda-se. Nível 5. Maluco, vambora. Porradaria então. Me defendi já pra não tomar porrada e morrer. Já toma o golpe da raposa aqui. Maluco, já vai ser dois Digimons na cidade já, galera. Togemon e Vimon. Pum, toma. Nossa, é muito dano, cara. Caramba, toma agora o dano do Saber Dramon. Já era, não fez nada, tadinho.
Aê, conseguimos. Pó venenoso. Você se mexe bem. Todos vocês são bem fortes. Se treinar, ficaria cada vez mais forte. Estarei esperando na academia de treinamento na cidade. Togemon se juntou à cidade. Olha que legal. Caramba, esses bichos são... Sai. Esses aqui são muito fortes pra gente enfrentar, galera. Bom, é o seguinte, galera. Sai, filho da puta, eu não quero lutar, não. Bom, é o seguinte. Vamos voltar pra cidade. Vamos lá. Cadê o item de teleporte? Piloto automático. Simbora. Tecnologia, tecnologia. Chame Digimon. Você voltou, Takuto. Tenho boas notícias. Vimon voltou. Agora temos um construtor que pode aprimorar os edifícios. Togemon voltou também. Você pode encontrar com ele à tarde na sala de treinamento. Ele dará uma mãozinha. A prosperidade da cidade agora está em 10. A coisa tá melhorando. Que foda, mano. Bom, galera. Eu tinha que pegar os itens agora que eu voltei pra cidade, né? Que já virou o dia. Por isso que o ideal é dormir na cidade. Por isso que o ideal é... É dormir na cidade, mano. Tá. No próximo vídeo a gente vai pro vulcão, galera. Por enquanto a gente encerra por aqui, beleza? Obrigado por terem assistido. A gente fez umas cocitas nesse vídeo aqui. E é isso, galera. No próximo vídeo de Digimon World a gente se vê, beleza? Tchau!